que os passageiros bem-vindos a bordo. A TAP agradece a sua preferência e deseja a todos uma ótima viagem. A sua segurança é muito importante para a TAP. Por isso, mesmo pouco cuidado, vista para ler ou esteja a meio de uma conversa interessante, tente a sua atenção para as instruções de serviço. Se for possível, é uma curta-metragem. Não temos serbetes. Vamos aguardar só um momento até que todos os passageiros estejam instalados. Ok, parece que estamos quase prontos. Para seu conforto e segurança, a bagagem de mão deve ser sempre colocada no lugar dos passageiros. Antes de voar, todos os corredores devem estar desimpedidos de mão para facilitar a circulação. E é proibida a colocação de bagagem junto às saídas de emergência. Se precisar, peça a ajuda à tripulação. Temos todo o gosto em colaborar. Neste avião existem 8 saídas de emergência, todas devidamente assinaladas. Todas equipadas de mangas de evacuação, que em caso de necessidade podem ser usadas como meio de circulação. Neste avião existem 4 portas de cada lado. O percurso para estas saídas está assinalado por luzes de emergência, situadas ao longo do corredor próximo dos vossos assentos. Verifique que fala-se ainda mais próximo do seu lugar. Perca alguns segundos ali. Para abrir as portas, puxa a alavanca para cima. Sempre que o sinal de apertar, sinta que estiver iluminado e sempre que estiver sentado, aperte o cinto de segurança. Alguém precisa de uma pequena demonstração. Ok. Para o caso de nunca ter utilizado o cinto de segurança, é muito simples. Insira o encaixe de metal em fivela até ouvir um clique e puxa se ajustar assim. Para abrir o cinto, basta levantar o topo da fivela. E é isso. Fácil, não é? Em caso de despressurização, não se assustem. As máscaras de oxigênio caem automaticamente. Puxa a máscara. Aplique-a sobre o nariz e a boca, ajustando o elástico à volta da cabeça. E respire normalmente. Coloque sempre a sua máscara em primeiro lugar antes de ajudar os outros. Se és criança ou não, nos lavabos também há máscaras de oxigênio. Para os 99,999% dos passageiros que não são feitos de madeira, o colete de salvação encontra-se localizado na parte central da cadeira ou debaixo do assento. Em caso de necessidade, retire-o do invólucro, vista-o e ajuste-o. Para insuflar o colete, puxa a pega de comida ou sopra do túnel de alto enchimento. Depois de insuflado, o colete também pode ser usado. Mas atenção! Os passageiros adultos só devem encher o colete ao abandonar o avião. Combinado? Um aviso importante. É expressamente proibido fumar em todo o avião. Lamentamos, mas não há mesmo exceções, ok? Contrato de colagem. Todos os equipamentos eletrónicos devem ser desligados, pois podem interferir com os instrumentos. Contacte a tripulação de cabine ou consulta de vista. Mais uma informação antes de partir. Coloque as costas da cabine. Aperte o cinto de segurança e... Se ainda não reparou, existe um folheto de segurança na bolsa do assento que está à sua frente. O folheto contém todas as informações de segurança. Consulte-o por breves instantes. É importante. Quanto a nós, agradecemos a sua atenção e prometemos dar o nosso melhor para que tenha um voo confortável.